Bom dia, pessoal. Acabamos de despertar e agora a gente vai mostrar um pouco aí do nosso quintal para vocês aí, galera. Fica ligado aí, que maravilha, que bênção do Eterno. Quando a gente contempla algo assim, não dá para duvidar da existência de um Criador, de um Ser Supremo que está acima de todos nós e que governa e que domina sobre todos nós, sobre tudo que há nesse mundo, né? Que foi feito pelo poder da Sua Palavra. Olha só aí, ó. Aguinha bem limpinha, ó. Outra queda d'água aqui, ó. Esse poço. Muito bom tomar banho. Olha, do outro lado lá. Quem tá lá? É. Maravilha, é um grande espetáculo, me sinto muito bem a natureza, é um grande aprendizado, é um momento de grande reflexão, você está em meio à natureza, em meio a tudo isso que o Senhor criou com a Sua Palavra, muito bom. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, Estradeiros de Motocasal Estradeiros de Yeshua, se inscreva, deixe seu like, compartilhe e deixe nos comentários também, indique algum local para nós, um local bom que vocês acham interessante, bonito, em meio à natureza, para a gente filmar, certo? Para a gente fazer um conteúdo de boa qualidade para vocês aí. Valeu, é isso aí, galera. Obrigado por ter chegado até aqui e continue aí conosco que ainda tem mais coisa pela frente. Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Olha só que maravilha, olha aí, ó. Que bela cachoeira. Olha a queda d'água aí, ó. Maravilhoso. Lugar incrível. Para se passar um final de semana, acampar, relaxar e admirar a criação do nosso Deus, né? Essa queda d'água desse lado e tem essa outra que cai por dentro da rocha ali, ó, por baixo daquela pedra lá, ó. Ela sai debaixo daquela pedra lá, ó. Da rocha. Olha só que maravilha. Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine.
can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow? Pessoal, desmontamos aqui já estamos de partida, estamos deixando tudo limpinho, estamos recolhendo o nosso lixo aqui, ó. A gente precisa deixar o espaço que a gente ocupou limpo, né? E estamos indo lá, deixando esse lugar maravilhoso. Deixando saudades. Quer dizer, levando saudades. Ei, bem! Olha aí, pessoal. Estamos aqui no Sítio do Grito. Um lugar sensacional. Olha. E queremos agradecer aqui ao senhor Genival, que nos recepcionou, são os anfitriões aqui do lugar, o Arthur, aqui ó, Rita de Cássia, Maria Clara, são os anfitriões aqui do lugar e também os guardiões da Cachoeira do Grito, né? Essa cachoeira que vocês acabaram de ver, é um lugar incrível, um lugar sensacional. Fica aí a dica do lugar, se você está precisando sair da correria do dia a dia, do trabalho, olha ele ali, ó, e quiser se refugiar num lugar, né, onde a natureza lhe abraça, os cânticos dos pássaros, isso faz toda a diferença na nossa vida. A gente precisa de momentos assim. Então fica aí a dica, Cachoeira do Grito, é só falar com o pessoal aqui, vamos deixar o contato, certo? E aí vocês entram em contato com eles, reserva, faz sua reserva. Eles também servem almoço, é só avisar com antecedência. E aí serão muito bem recepcionados.